Olá, estamos juntos em mais uma edição do Espaço Unisanta. O convidado do Cá Entre Nós desta semana é Ricardo Cocho. O jornalista esteve na Unisanta participando da Semana de Comunicação. Na entrevista que você acompanha hoje e amanhã, conversamos com ele sobre o início da carreira, política, mudanças que o jornalismo tem enfrentado, exigências de mercado. É imperdível, confira! A impressão é que eu sempre fui jornalista, eu sempre gostei de escrever e na escola, no ginásio, no Colégio dos Padres, eu já escrevia, né? Um jornal chamado Verbâmidas, 12 anos. Aí fui trabalhar numa banca de jornal quando eu tinha 16, né? Como ajudante de jornaleiro, e comecei a escrever no jornal de bairro de Santo Amaro, que se chama Gazeta de Santo Amaro. Foi em 1964, um ano que não dá para esquecer, né? E aí vim vindo de lá para cá, comecei em jornais de bairro, né? Que era comum naquela época começar assim. E em 67, 3 anos depois, eu estava no Estadão, que era o grande jornal brasileiro daquela época. Né? E comecei como repórter e ocupei vários cargos, editor, chefe de reportagem, repórter especial. Essa foi a primeira etapa, né? Aí em 77 fui ser correspondente do Jornal do Brasil na Alemanha. Era tudo muito diferente, é difícil a gente explicar hoje, depois de mais de 20 anos de democracia e liberdade, como é que era antes, né? Para quem não viveu isso. Eu sempre fui muito medroso, antes de tudo, né? Por isso que eu nunca participei de partido clandestino, luta armada, nada dessas coisas. A minha participação foi mais na igreja, né? Na Comissão de Justiça e Paz com o Dom Paulo, no Sindicato dos Jornalistas, né? E o meu trabalho eu continuava fazendo como se a censura não existisse, né? Eu não era engajado politicamente, como eram muitos dos meus colegas. Eu fui aos poucos percebendo, mais a partir de 68, o que estava acontecendo no país, a gravidade da situação e os riscos que todos nós corríamos, né? Como jornalistas, né? Como cidadãos. Né? Mas apesar do medo e tudo, eu sempre fiz o que eu tinha que fazer, né? Mesmo sabendo que na maioria das vezes não ia ser publicado, o que é difícil, né? É muito chato você sair, trabalhar de manhã, entrevistar um monte de gente e tal, e no fim não ver aquilo publicado, mas era esse o nosso trabalho. E a gente continuou trabalhando normalmente mesmo com censores dentro do jornal. Né? De vez em quando saía alguma coisa, que matéria assinada, como aconteceu algumas vezes, que eu recebia uns recados, olha, os militares não gostaram de você escrever, está perigoso para você, melhor você dar um tempo, essas coisas. E isso me ajudou a aceitar um convite em 77 para ser correspondente do Jornal do Brasil na Alemanha. Aí eu juntei a fome com a vontade de comer. Foi um dos bons momentos da minha carreira, por várias razões. Uma de conhecer a Europa, que é a terra dos meus antepassados, né? E dá mais valor para o Brasil. Você vendo o Brasil de fora, eu senti uma saudade danada, parecia um caipira lá. No primeiro ano eu já queria voltar, né? Fiquei pouco mais do que isso. Eu sentia saudade da família e tudo, mas eu peguei uma época que estava acontecendo muita coisa na Europa, não só na Alemanha, que foi pelo terrorismo e tudo, mas no período que eu fiquei lá morreram dois papas, né? O Paulo VI e o João Paulo I, muitas crises na Itália, em Portugal, e eu, embora baseado na Alemanha, rodava todos esses países da Europa, né? Então aprendi muito. E do ponto de vista familiar também foi legal, sabe? Porque eu vivia só para o trabalho, para fazer minhas matérias e para a família, né? As crianças eram pequenas, minhas filhas, fazia comida em casa, então teve uma vida familiar bem legal, passear no fim de semana. Né? E conheci muitos jornalistas também, correspondentes dos grandes jornais do mundo na Alemanha. Foi bem bacana. Eu tinha uma vantagem, por isso que eu fui contratado pelo JB, que eu falava alemão desde pequeno, né? Aliás, foi minha primeira língua, embora eu tenha nascido aqui no Brasil, eu só fui aprender português com 6 anos na escola. Porque naquela época, em São Paulo, tinha muitas colônias estrangeiras, de italiano, de alemão, de japonês, e minha primeira escola, jardim de infância, as coisas, eu só falava alemão, né? Em casa também. O idioma, que é a grande dificuldade na Alemanha, né? Para mim, eu não tive isso.
mas eu notei ali que eu não tinha um conhecimento de política internacional, então, para ser correspondente, eu era muito jovem, não tinha 30 anos ainda, né? E, normalmente, os bons correspondentes internacionais já têm uma idade maior. Eu, no começo, eu tinha dificuldade para entender direito as coisas, porque no Brasil eu era repórter de geral, né? Cobria tudo, futebol, carnaval, crime, incêndio. Mas teve uma vantagem, isso como eu não tinha muito conhecimento político, internacional e tal, eu continuava fazendo trabalho de repórter de geral, né? Então fiz muitas matérias que normalmente os correspondentes não fazem, do cotidiano, né? Personagens, de cultura, de comportamento, né? E até de carnaval, que também existe na Alemanha. Então eu procurei mostrar para um cidadão comum, né, como é que é a vida de um cidadão comum na Alemanha, né? As dificuldades, as coisas diferentes daqui, a comida, a música. Minha alma deseja a revolução e minhas mãos trabalham para a revolução. Porém, o que é a revolução? Uma revolução é a mudança total das leis naturais e sociais. Uma revolução só pode se realizar quando a morte vence a vida. Porém, ao mesmo tempo, a morte é o nada e nada é contra-revolucionário. Uma alma inquieta, sedenta por transformação. Assim era Glauber Rocha. O baiano de Vitória da Conquista cresceu em Salvador, mas foi no Rio de Janeiro que mergulhou de cabeça no cinema. Era começo dos anos 60, uma década marcada por grandes mudanças políticas e culturais. Até então, as produções brasileiras se apoiavam em um humor ingênuo e em musicais inspirados em Hollywood. Glauber propunha uma nova maneira de fazer cinema. Era uma câmera na mão e uma ideia na cabeça. Filmes de baixo custo com temáticas nacionais. Ele não estava sozinho, tanto que se criou um movimento batizado de Cinema Novo. Na tela, temas sociais, uma reflexão sobre a identidade nacional. Um exemplo foi Rio 40 Graus, de Nelson Pereira dos Santos, a cidade vista por personagens do povo. As coisas vão melhorar sim, mas não vai ser só para nós dois. Você acha que esse povo todo não sofre igual a gente? Ninguém vai melhorar de vida juntando os cobrinhos. O Cinema Novo ganhou notoriedade, principalmente no exterior. Glauber filmou A Miséria da Seca em Deus e o Diabo na Terra do Sol. Eu disse que ia secar sem dia e ficou sem dia sem chover. Agora eu digo, do outro lado de lá, deste Monte Santo, existe uma terra onde tudo é verde. Em Terra em Transe, debochou do poder e despejou uma crítica ácida sobre os políticos brasileiros. Veja, estou vendo. Crianças sem escola, hospitais repletos. Olha esta aqui. Precisamos fazer uma campanha. Que barbaridade. Os donativos não são suficientes. É preciso que se faça alguma coisa. Precisamos de um líder político. Isso sim. Mas foi com O Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro que obteve reconhecimento da crítica. Foi premiado em Cannes como melhor diretor. O sertão todo sabe que debaixo dessa capa tem uma camisa de ouro. Por isso que bala não entra no seu peito. Ouro. Ouro que você ganhou dos ricos matando os pobres. Eram tempos obscuros no país. Por isso, a obra tão contundente de Glauber Rocha não passou despercebida aos olhos da censura. O cineasta foi preso e se exilou em 71. No exterior, dava palestras, escrevia artigos e filmava. Nunca se afastou da temática nacional. Nunca desistiu de traduzir nossa complexa realidade. Só voltou do exílio em 81. Estava doente. Morreu de pneumonia aos 42 anos. O enterro foi documentado por Silvio Tendler. Uma homenagem ao artista sem amarras, tão performático que teve a coragem de narrar o velório do amigo de Cavalcante com
como se fosse uma partida de futebol. Quantos amigos partiram? Quantos ainda partirão? Mestre pintor Emiliano Augusto Cavalcante de Albuquerque, ou melhor, de... Viveste de Cavalcante, foste amigo e foste amante, não há outro igual a ti. Agora dá uma panorâmica geral, enquadra o cachorro no centro, depois começa a filmar da esquerda para a direita, que devagarinho vamos lá, um, dois, três... Conheci o Lula em 78, quando eu voltei da Alemanha, né? Na época da anistia. E o Lula era comandante lá das greves do ABC, né? Os metalúrgicos de São Bernardo do Campo. E aí eu conheci, ficamos amigos, e trabalhei com ele pela primeira vez em 89, na primeira campanha presidencial que nós tivemos em eleição direta para presidente da República. Um assessor dele, voltei a trabalhar na campanha de 94, e sempre voltando para as redações, trabalhando. Trabalhei de novo em 2002, que foi a primeira campanha vitoriosa dele, né? E aí fui com ele para Brasília, fiquei 2 anos como secretário de imprensa. Eu sempre fui repórter, apesar de ter ocupado outros cargos, até de direção, de redação, eu sempre gostei de ser repórter, né? E fui trabalhar no governo com o Lula mais como amigo, que a gente é amigo há mais de 30 anos, do que como jornalista, como profissional, como político, que eu não sou, né? Então foi muito difícil. A minha praia mesmo é a reportagem, né? E essa convivência com o poder, ficando no meio entre o governo e os jornalistas e a imprensa, que nunca vão se entender, são naturezas diferentes, foi muito trabalhoso, foi difícil para mim, mas foi uma grande experiência de vida, né? E me dei bem porque eu saí amigo de todo mundo, de um lado e do outro, e sou até hoje. Um tempo do Estadão também, que tinha bons repórteres, né? Que, mais velhos, faziam a parte séria de uma cobertura, né? E eu sempre peguei mais as histórias paralelas, que chamam de side na época, side story e tal, que eu me preocupava mais com os anônimos do que com os famosos, né? Então, por exemplo, na campanha das diretas, que foi um momento importante da minha carreira e da vida brasileira, em 84, eu acompanhei todos os comícios, do primeiro ao último, né? Junto com os líderes dos partidos, o Ulisses Guimarães, o Lula, o Brizola, o Tancredo. Os outros repórteres ficaram todos, o tempo todo no palanque, né? Mas como eu ia em todos os lugares, o que falavam no palanque era sempre a mesma coisa, era sempre o mesmo discurso, os mesmos artistas e tal. Então eu gostava de ficar embaixo com o público, né? Com as pessoas que iam lá, que esse sim era sempre diferente a cada comício. Eu sabia qual era a expectativa das pessoas, o sonho, por que elas estavam lá, de onde vieram, né? Então eu fiz uma série de reportagens na Folha, que acabou se transformando num dos meus livros, que chama Explode o Novo Brasil, Diário da Campanha das Diretas, que saiu logo depois da votação da emenda Dandy Oliveira, que foi derrotada em 84. E no prefácio desse livro, Ulisses Guimarães, ele até escreveu à mão, né, no prefácio, ele disse isso, que a diferença é que os outros repórteres todos só tinham olhos para o palanque, para os políticos, e que eu era o único que sempre que ele olhava estava no meio das pessoas. O programa fica por aqui, mas a gente volta amanhã no mesmo horário, sem falta. Até lá!